Bom dia. Eu quero, em primeiro lugar, agradecer à professora Maria Lúcia o convite e falar da minha emoção de estar aqui. Eu falei aqui há 25 anos atrás, num Eleia, para 3 mil estudantes de Latinoamérica toda, e que as três pessoas que falaram na mesma mesa que eu, um era um chileno, não lembro o nome, que foi aluno do Lucian Kroll. E ele vinha estudando os miolos das quadras. Vocês vão ver mais adiante o que, é que tem a ver. Os miolos das quadras subutilizados dos bairros burgueses, que se jogava lixo, jogava carro velho, jogava. E que ele não tinha valor nenhum. Depois foi o Nabil, depois do Nabil, o Nabil passou a bola para mim explicar o São Francisco. Né? Foi um negócio assim, uma atitude gentilíssima do Nabil. Ele explicou toda a política da prefeitura na época e não explicou o São Francisco e disse assim para a plateia: olha. Esse eu não sei explicar bem, né? E levantou a bola para mim. Ninguém me conhecia em São Paulo, e 3 mil estudantes de Latinoamérica toda. Foi uma emoção assim, eu nunca mais a vou esquecer. Eu queria contar para vocês, vou contar coisas para vocês. Eu não vou fazer nenhuma análise, não é que eu não tenha análises, mas eu não sou acadêmico e acho que vamos dividir os papéis. Quer dizer, eu vou contar para vocês coisas que aconteceram, que eu tenho domínio das informações, mesmo que eu não as traga completas nesse momento de correria, mas que aconteceram tangenciando essa questão aí. A primeira questão que surgiu, pode passar o outro, é essa questão aí da mais-valia imobiliária negativa. A gente participou do concurso do Bexiga, na gestão Irundina. E nós não vencemos, mas nós descobrimos uma coisa estranha que tem a ver com o chileno. E as quadras, descobrimos duas questões no Bexiga, muito importantes. Uma questão que os bairros que deixaram de ser moda, eles têm uma mais-valia negativa em geral. O que é mais-valia negativa? Quer dizer, considerando que o custo, eu tenho um custo para produzir uma terra urbana, a terra em si, botar a infraestrutura nela. É como se eu fosse lotear o Paul Singer lá, e aí eu vou chegar a um valor. Se eu vendo aquilo no mercado mais caro do que o seu custo, eu realizo uma mais-valia. Não vou entrar em detalhe agora de explicação de mais-valia mais complexa, mas é isso. Quando eu tenho áreas decadentes que o mercado não compra, mesmo que infraestrutura elas tenham, a mais-valia é negativa, ninguém quer comprar. Então, eu tenho uma grande oportunidade de botar pobre morando ali. Porque a própria situação subsidia com essa mais-valia negativa o preço da terra. Então, descobrimos isso no Bexiga e descobrimos que isso, além de acontecer em geral nos bairros que tinham uma certa decadência em relação ao mercado imobiliário, acontecia nas quadras em si. Quer dizer, à frente da quadra, que eu posso fazer ou habitação ou comércio para valorizar e vender, porque ela tem testada, vale um valor. E o miolo da quadra vale outro valor. Então, eu posso, sem destruir as frentes que têm valor imobiliário alto, botar gente morando nos fundos das quadras, nos meios das quadras. Claro que a proposta não vencemos, não aconteceu, e ficamos com isso encucado. Aí nós fomos para Salvador, pode passar. Fomos para Salvador, contratados pela Unesco. Foi o contrato mais charmoso que a gente teve no escritório, embora em termos financeiros. Porque as pessoas calculam para remunerar por metro quadrado de metro quadrado de bordado em prédio histórico. E nós aí fizemos uma análise da dinâmica urbana de Salvador, levamos 2 anos estudando isso, profundamente, antes de intervir em projeto. Descobrimos que aí sim a mais-valia era negativa total. Ou seja, não havia nenhuma compra e venda no registro de imóveis nos últimos não sei quantos anos. Portanto, comprar ou desapropriar um imóvel vazio para pegar aquela ruína e transformar em habitação, já entrava com o preço da terra no centro do patrimônio da humanidade, servido de tudo, escola, transporte, comércio, essa coisa toda, muito barato, pode passar. E nós fizemos isto, ou seja, como resultado, o Estado, apesar que o contratante era a Unesco, era conveniado com a Condé, o Estado escolheu alguns imóveis e desapropriou a preço aquele negócio que não acha nem o cara para desapropriar. Morreu, está morando em Paris, está morando em Belém do Pará. Então, o escopo nosso era uma engenharia super inteligente, que a fachada, quem bancava a fachada e o telhado, era o BID Monumenta, que era um empréstimo ao governo
federal brasileiro, que não incidia o imóvel. E dentro, o miolo, eram apartamenticos pequenos de habitação popular no programa PAR. Então, tínhamos duas fontes de recursos na mesma obra. Era um rolo danado para administrar, mas aconteceu. Então, pode passar o próximo. E ficou assim. Tá certo? Só que não há uma correspondência bionívoca entre essa fachada e a arquitetura do interior, que eram apartamenticos e não mais as mansões burguesas que um dia foram. E, como característica importante, não tem vaga para automóvel. Eu não podia romper aquelas fachadas e botar um automóvel ali dentro. Isso muda muito o preço para fazer habitação popular. Pode passar. Aí o Conde soube disso e nos chamou para participar da concepção do porto. O conjunto Morada da Saúde, que nós estamos mostrando ele aí, que eu moro nele, a gente fez o projeto, é a decorrência de um estudo também que nós fizemos, encomendado pela Prefeitura do Rio de Janeiro, chamado Oportunidades Habitacionais da primeira RA. Quem coordenou fui eu e a Deise Góes, que não sei se vocês conhecem, foi presidente do IAB do Rio de Janeiro. E nós descobrimos ali que há 100 anos não havia transação no registro de imóveis. Ninguém comprava nem vendia nada. E nós fizemos esse projeto, pode passar? Vocês estão vendo ali, para só um pouquinho nesse slide. Nós fizemos esse projeto, a fração ideal de terreno dos 150 apartamentos que ali estão, para pobres, prestação, antes do subsídio da era Lula, de R$300, está certo? É R$3.000. Você não compra por R$3.000 uma fração no último município do Brasil, um pedacico de lote, sem chance. E foi vendido com felicidade pelos donos do terreno. Vendido, não foi desapropriado, não. R$3.000 por família. Tanto é que eu quis adensar mais, para botar mais pobres morando. As pessoas que foram morar ali são funcionários públicos municipais, taxistas, 6 arquitetos, 12 taxistas, e assim vai. Eu também estou morando lá. E aí eu quis adensar mais, e o Sérgio Magalhães, então secretário de Habitação do Rio, disse assim para mim: você já chegou a R$3.000 de fração ideal? Dá um jardim para a cidade, vai. Está lá o jardim, nós temos mais jardim dentro do nosso conjunto do que na praça pública, que é um jardim mesmo. E o resto é sítio histórico. Então, pode passar. Depois furaram esse túnel, isso já é da operação urbana atual, que o Geron nos contou um pouco, que o negócio foi feito para não dar certo, passaram o túnel debaixo do nosso condomínio. Pode passar. Pode passar. Não vou discutir arquitetura com vocês, é claro que eu gosto, né? Acabei comprando um apartamento e fazendo um escambo, que a construtora me devia um dinheiro e eu troquei para o apartamento, tudo bem, moro de graça, não devo a Caixa Econômica, mas eu quero colocar uma questão da gentrificação para vocês. Havia suspeita de que fazendo uma coisa bonitinha ia haver gentrificação, ou seja, a classe média ia comprar os apartamentos e expulsar os pobres. Não é verdade quando você estuda essa questão e a arquitetura serve a isso. Nós fizemos apartamentos que agradam a pobres e a classe média baixa. Não agradam a classe média alta, 2. O valor de uso para esses pobres que moram aí, os taxistas e funcionários públicos municipais, professora, burocrata da prefeitura, que ganha 1.200, 1.400 por mês, o valor de uso para eles é tão grande que ganha do valor de troca. Então, hoje, os apartamentos valem 350 mil, foram vendidos por 35 a 42, e só 10% vendeu. Então, eu tenho esse orgulho, desculpe, eu tiro onda dizendo assim, olha, eu faço com que não haja gentrificação, mas isso é um cuidado de arquitetura extremo, muita pesquisa, muita conversa e muito desenho. Pode passar. Era uma ilha, está aí visto de longe, pode passar. E atrás está o Sir Norman Foster, que fez um projeto já nessa aquilo é um elefante branco, não, branco não, preto, né? Mas né, não vendeu nada. Nenhuma das 3 torres que foram feitas lá no Porto vendeu nada, não aconteceu nada, porque é um preço absurdo, é mais caro do que Ipanema e Leblon. Mas eu digo que o Norman Foster serve para moldurar nosso conjunto, mas vamos em frente. Pelo menos uma vaidade a gente tem. Pode passar. Hoje é espelhado. É. Hoje é espelhado. E espelha, já teve gente que verificou que espelha, porque ele é inclinado assim. Então, você andando no VLT, você vê o nosso conjunto espelhado no Norman Foster. Bom, aí está o Copan. É o grande exemplo, muita gente não sabe que o Copan é habitação popular. Ele tem, acho que 2.000 e poucos apartamentos, 1.000 dos quais são kitnets.
E eu tive o trabalho escravo, com dados que o Nabil me forneceu, porque na tese dele ele tem esses dados todos, de fazer a conta, orçar para hoje. Eu poderia fazer o Copan com a verba de faixa 1 do Minha Casa Minha Vida. Tenta aprovar, mas não vai conseguir aprovar. Imagina, bota pobre ali. Mas as mil kitnets é pobre. Quem mora nas mil kitnets é balconista. É moça que vem do interior para trabalhar no comércio ali perto. Que arruma emprego para não pagar vale-transporte. Está certo? Então, e não preciso ter vaga de automóvel. O grande segredo do Copan são dois. Um é que não sei como quem incorporou o Copan foi o Otávio Frias de Oliveira, aquele mesmo da Folha. E ele conseguiu índice que não existia na época, portanto, ele realizou esses 30 andares. Não sei como ele foi isso, nem eu não tenho esse histórico. E não tem vaga de automóvel, porque eu não posso gastar 12 metros quadrados para a casa do automóvel do lado da minha casa, numa casa que o kitnet é 20 metros quadrados, quase dobra o preço. Então, isso é fundamental para ter esse preço. Mas eu estou no metrô. Quer dizer, eu não preciso ter automóvel para morar no Copan. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Isso em São Mateus, novamente, o custo... esse terreno aí, vocês estão vendo meio triangular, é uma sobra ferroviária do sistema ferroviário do Rio de Janeiro. Então, nós conseguimos que isso fosse dado, cedido gratuitamente à prefeitura de São João de Meriti, para que nós fizéssemos habitação popular neste lugar, sem prejudicar o trilho do trem, e num desses trilhos de trem vai ter um VLT. Então, eu estou botando 500 apartamentos num lugar que vai ter uma estação de VLT. Está certo? E são apartamentos baratíssimos, R$100 mil, vaga 1 para 2, e no térreo, para não haver apropriação do térreo, para as pessoas não fazerem puxadinho, todo o térreo ou são coisas comunitárias ou são coisas públicas, dado por uma praça pública, quer dizer, posto de saúde da prefeitura, posto de assistência técnica, secretaria de fazenda, uma opção de coisa desse tipo. Então, eu tenho uma praça pública bacana, no meio daqueles dois prédios ali, indo até ali, e é um lugar consolidado urbanisticamente, é o lugar que teve a primeira Casa das Sendas, é um lugar que, desde 1940, é consolidado urbanisticamente em São João de Meriti. Pode passar. Está ali. E nós estamos criando o paradigma de verticalizar para viabilizar o VLT, que é uma outra conversa. Pode passar. Esse é um caso mais radical, é em Nova Iguaçu. Esse lugar, ele está no lugar previsto a fazer uma estação de trem, que o Poder Público nunca teve dinheiro para fazer, e sem alterar índice, sem dar propina, sem fazer nada nos índices vigentes do município de Nova Iguaçu, nós conseguimos fazer, isso está em final de negociação com muitos atores, um prédio tal, cujo lucro rateado, daí as mais-valias partilhadas, pudesse bancar a estação do trem, porque aí nós vamos botar uma âncora com um supermercado e uma biblioteca. Temos 18 linhas de ônibus, uma estação de trem, e vamos fazer um terminal de VLT neste lugar, bancados por parte do lucro imobiliário. Porque se eu não tivesse a estação do trem e o VLT, eu não venderia apartamentos tão fácil. Então, vamos partilhar o lucro. E as construtoras entram, sempre nos nossos modelos, as construtoras entram no final, quer construir, amigo, vai ganhar tanto. Não quer? Não quer. Tem outro que quer. Então, está ali, são 800 apartamentos, R$100 mil. No sistema atual do Fundo de Garantia, com subsídio do Fundo de Garantia, 300 pratas por mês, sem custo de condomínio, porque há uma lei do período Lula que permite que haja comércio para o comércio bancar as coisas caras do condomínio. Tá? Pode passar. Pode passar. Ele atravessa a estrada de ferro e, do outro lado, então, tem uma biblioteca pública e nós vamos bancar a biblioteca pública com empreendimento. Porque o prefeito diz assim, eu não tenho dinheiro para manter a biblioteca, não quero que faça a biblioteca. Tá bom. Pode passar. Mas a biblioteca será doada à municipalidade, será municipal e o condomínio vai cuidar de prover dinheiro para a biblioteca vindo do comércio, que tem que vender ovo, tem que vender caderno para as pessoas morarem ali. Pode passar. Esse é um outro condomínio que eu vou chamar a atenção, o seguinte.
é aquele terreno verde que vocês estão vendo ali, vaziozinho. Por coincidência, do lado direito, onde está escrito Mineira, é um condomínio nosso, de Minha Casa Minha Vida, faixa 1, que é considerado pela Caixa, olha o orgulho, né? Arquiteto é muito metido a besta. É o Minha Casa Minha Vida mais bonito do Brasil. Aqui, então, nós estamos. Aquele é faixa 1, aquele pessoal que inscreve na prefeitura. Aqui nós estamos fazendo um empreendimento que eu vou mostrar a vocês. Índice 1 do empreendimento, tá? Pode passar. Esse é o Minha Casa Minha Vida, entrou aí de paraquedas só para mostrar para vocês. Pode passar. Então, índice 1. Só que o índice 1 não é. Eu não faço burramente como faz a empreiteira, que pega o índice 1, divide pelo número dos apartamentos do bloco H e fica aquele negócio de exército de bloco H, que se você errar, se você tiver bêbado, entra na casa errada, né? Então, não é isso. Nós estamos variando. Os prédios de apartamentos exteriores são 9 pavimentos, para pobres, pobres, ou seja, pessoal de movimento popular, de moradia, pessoal de sindicato, de funcionário público municipal, gari, professora, salário de 1.200 a 1.400, vaga 1 para 2, tem umas torrezinhas mais altas de 12 andares no meio, para o primo desses, para apartamento de 110 a 133 mil, dentro ainda da faixa 1,5, e temos casinhas padrão MRV, quer dizer, essas casas geminadas e justapostas na rua, exatamente, né, voltando ao chileno, a rua é amigável, pode passar. A rua é amigável, eu tenho na rua comércio e prédios baixos, e tenho no miolo da quadra as torres. A terra da quadra, não só eu vou dividir por mais gente, porque mais número de apartamentos, mas ela é mais barata porque é miolo. E ela perde um lote na frente para poder acessar a rua. Eu não preciso ter testada, fazer uma cidade modelo Palmas, que é aquelas grades onde acontecem estupros e assaltos na rua, porque não há nenhum fato urbano na rua. A cidade de Palmas é toda. As quadras são todas condomínios interiores. Pode passar. Pode passar. Olha aí a rua. Tá? Vários desses coisas aí são comércio. E aí a gente tem até uma perspectiva agradável, que eu tenho na rua 2, 3 andares e eu tenho no miolo da quadra de 9 a 12, mas que fica agradável. Pode passar. Estamos fazendo o mesmo modelo em Areias, em Ribeirão das Neves, também super rapidinho. Falta aqui 5? Está ótimo, acho que vai dar certinho. Então, em Areias, nós fizemos esse modelo parecido com Ribeirão das Neves, gente. É um município, tipo Belford Roxo, no Rio. É um município em Minas Gerais, onde a principal atividade econômica, com todo respeito, é presídio. Está certo? Lá tem o presidião de Ribeirão das Neves, onde ficou preso o Bruno, aquelas coisas todas, né? Então, tem muita atividade em volta disso. Mas é um lugar super progressista, um povo trabalhador, mas não tem transporte. Você olha nos mapas metropolitanos, até não, ele não aparece muito, não, tá? Então, nós estamos fazendo empreendimento lá com a mesma lógica do Alfaverde. Então, olhem ali, aquele projeto ali é de entidades. R$ 82.000 o apartamento. De 80 a 180 de prestação, certo? Então, estamos acabando de contratar essa semana, nós estamos na loucura total, sem dormir, fechando documento, preenchendo ficha de morador, essa coisa toda. Então, este empreendimento popular das entidades tem que ser o mais bonito de todos, porque ele vai servir para lançar comercialmente o resto, para vender não mais a 82, mas a 100. E a quadra de que eu vos falei é aquilo ali. Eu tenho o miolo da quadra e eu tenho o entorno da quadra. Portanto, o lote da quadra da frente da rua vale mais do que o do miolo. E eu faço uma equação que isso fecha. Pode passar. Pode passar. Lá atrás, uma creche, e aí nós estamos também inventando, porque os prefeitos não aceitam, eles dizem que não tem salário nem para merendeira, fazer as creches doadas ao poder público, mas mantidas pelo condomínio, pelo comércio do condomínio. Mas vai ter criança do bairro e criança de fora do bairro indo para essa creche. Está certo? Pode passar. Esse é o Osdrubal, que é aqui em São Paulo, é do lado do Sindicato Motoqueiros. Nós fizemos esse projeto na gestão da Marta, com Paulo Teixeira, secretário,
e entrou pelo governo Serra, ficou pronto muito depois, acho que só foi habitado na gestão do Haddad. Mas é um prédio de 1948, quando eu nasci, de escritórios no centro da cidade, e que a gente fez um retrofit corajoso de quebrar, botar estrutura metálica, modernizar elevador, essa coisa toda. A conta não fechava. Fechou como? Com o comércio no térreo. Quer dizer, fazendo uma atividade da prefeitura que podia pagar mais caro por aquele imóvel do térreo, a conta fechou. Então, nós temos imóveis abandonados. Pode passar o último. Tá. Nós temos imóveis abandonados. Pode passar. Nós estamos falando isso agora também, está assinando esses dias. Pode passar. No hipercentro de BH, um prédio do INSS de 1960, que não era mais destinado a ser repartição do INSS, estava degradado e foi ocupado. Portanto, há uma mais-valia advinda do abandono do INSS, da desistência do INSS e do próprio estado do prédio e da própria ocupação. Quer dizer, tirar os ocupantes custaria não só dinheiro, custaria politicamente, socialmente. Então, esse pessoal se organizou, é uma primeira tentativa de organizar os quatro movimentos nacionais mais fortes, o MNLM, a CONAN, a União e a CMP. Eles estão trabalhando, claro que tem milhões de arranhões, disputas, isso faz parte, mas está se fazendo 88 apartamenticos, são pequenininhos mesmo, no centro de Belo Horizonte, com comércio, com lugar para estudo, com lugar para fazer reunião política, cobertura, lugar para fazer reuniões políticas, para vir gente do movimento do Brasil inteiro, com cobertura para ver todo Belo Horizonte, e estamos fechando a assinatura do contrato. A última coisa que eu quero dizer é o seguinte, sem mostrar mais imagens, só uma provocação de uma conta. Vocês viram aquele alfaverde que eu falei que era índice 1. Se nós fizermos uma via e que nós pusermos tipo alfaverde, 500 metros de um lado e 500 metros do outro, a preço de terra, que lá no alfaverde vale o que eu vou dizer para vocês, R$ 50, R$ 70 o metro quadrado, eu posso, nesse empreendimento com CEPAC, viabilizar um VLT. A conta fecha. Ou seja, nós poderíamos fazer VLTs financiados pela habitação popular, porque o financiamento de VLT no Brasil, ou de transporte público, é caduco, que está acostumado com o poder público tendo dinheiro. Então, entrava o PAC Mobilidade, botando dinheiro a fundo perdido, e o restante era empréstimo das empresas para pagar com a bilhetagem. Nós estamos estabelecendo um outro padrão, que existe em vários outros lugares do mundo. Você financia tudo com CEPAC, habita, o financiamento tem que durar o tempo de ocupar, portanto, 20 anos, tem que ser um financiamento tipo BNDES, ou Banco Mundial, ou BID, tá certo? Ou mesmo do Fundo de Garantia, não tem problema. De modo que você faça o VLT hoje, e o fato gerador, que é o VLT, faça ocupar com empreendimentos, seja de entidades até empreendimentos burguesinhos, mas que você ocupe, e nessa ocupação, não só você vendeu o CEPAC, como você arrumou consumidores de bilhetagem para o VLT. Você vai ter passageiro para o VLT, porque você botou gente ali. Essa conta está feita e nós estamos funcionando. Pode passar? Não vai dar para falar? Infelizmente, do último, não vai dar para falar nada. Só vou dizer uma palavrinha, se me permitir... Uma palavrinha sobre isso. Essa é uma operação urbana, é a primeira operação urbana no município pequeno, Coronel Fabriciano. Quem coordenou essa operação urbana foi o colega Roberto Caldeira, da Unileste, e a Cláudia Pires, aqui presente, eu funcionei como consultor. Totalmente vinda dos privados, embora tudo seja público. O dono da terra, a cidade precisava desse lugar para unir dois pontos da cidade que tinha que dar uma volta danada. Os caras pensaram o seguinte: eu tenho terra aí, se eu fizer a estrada, eu valorizo minhas terras. Mas, então, eles fizeram isso. Fizeram a estrada e nós fizemos uma operação complexa para eles ressarcirem o dinheiro que botaram da estrada, através de CEPAC, mas CEPAC é R$ 200 o metro quadrado.
ressarcir o dinheiro, botar infraestrutura, banho de loja em tudo, banho de loja geral, pode passar. E preserva, e aí tem vários segredos. Um é, o cara tem área ambiental, não pode construir, 10% de taxa de ocupação, legal, mas ele tem o índice 1 natural, ele pode vender no mercado, transferir onerosamente o direito de construir, e com esse dinheiro ele fazer empreendimento em outro lugar. Não estou condenando o cara que ele ficou com um imóvel, mas ele é obrigado a manter uma reserva natural de caráter privado. E com esse dinheiro da CEPACS aí, a prefeitura vai fazer uma prefeitura nova, já está fazendo com dinheiro federal, mas já conseguiu o terreno, um posto de saúde, e vão fazer habitação de monte para que viabilize o CEPAC, mas é baratinho. Quer dizer, não pode, a equação do CEPAC, independente das análises mais científicas e acadêmicas, não pode nunca passar o preço do CEPAC, não pode passar o preço do metro quadrado da terra, senão desequilibra a equação. E, só para terminar, vocês vão observar que, na operação urbana do Rio de Janeiro, empresas como a Gafisa ou a MRV não entraram, porque não são burros. O preço do CEPAC, se você olhar o preço do CEPAC lá, não dá para fazer nada, muito menos habitação social. Então, ou rever aquilo, ou aquilo não vai dar, não, já deu. Quer dizer, as torres que estão lá, não vou falar a palavra aqui, que eu estou numa casa, né? Mas as torres que lá existem, como aquela do Norman Foster, não se vendeu um metro quadrado sequer. Mas é muita ganância. E quem dimensionou o preço da CEPAC lá, a consultoria foi bypassada pela Odebrecht e pelo prefeito Eduardo Paes, que precisava ter uma campanha de presidente da República na mão. Esse foi o dimensionamento. Agora, claro, fizeram a infraestrutura super direito. O bairro que eu moro tem infraestrutura de tudo, super bem feita, fora o VLT. Está bem feito. E não vai ser um mico em 30 anos, que em 30 anos vai valorizar. Só não vai ter preço de Leblon e de Copacabana hoje. Ninguém vai comprar um apartamento ali para 500, 700, 1 milhão para morar ali hoje. Tinha que ser a equação do Conde que eu tinha participado, que é o nosso projeto. Primeiro, pobres, pobres. Os pobres chegam, trazem botequim, trazem armazém. Aí a classe média já sente coragem, vai. E alguns riquinhos excêntricos, artistas, advogados solteiros, não sei o quê, vão morar lá. Depois, no final, a equação é essa, é sagrada. Você pode variar o percentual. Então, era isso que eu queria colocar para vocês. São reflexões de quem faz, tá certo? E estamos à disposição para a discussão depois. Muito obrigado à organização por estar aqui.